Muito bem, então a tarefa para hoje é fotografar, fazer algumas filmagens, mas tudo com a mesma objetiva, que é a de 50mm 2.8, o que é ótima para desfocar o fundo. É isto que eu pretendo no dia de hoje. Já tirei algumas fotos lá em casa, mas basicamente aquilo que eu gosto de fotografar acaba por ser natureza. E vou de encontro àquilo que a minha mãe tem, que são flores, montes de flores, flores grandes, flores pequenas e algumas delas bastante pequenas, e eu quis realçar essa capacidade das plantas pequenas com uma lente de 50mm 2.8 macro. Vamos fazer macro, não extreme macro, que é aquelas fotografias macro que dá para ver os olhos das moscas e não sei o quê. Epá, isto não é tão extremo, é uma coisa mais soft. Mas basicamente, pormenores. Vamos aos pormenores novamente, ok? Bora, siga. Ai, outsider, outsider, tu andas aqui a enganar o povo, pá. Tu não disseste que era só fotografias de grandes pormenores? Algumas, outras, nem por isso. Mas fez-me este sorriso na mesma, portanto, é bom sair de casa e tirar umas fotos, seja do que for, mas dar o gosto ao dedo e fazer alguns cliques. Ora, 15 graus de temperatura, está ótimo, céu parcialmente limpo e com sol, ótimo, pequeno almoço tomado com a minha sócia, ótimo, vamos dar uma voltinha pequenina hoje de manhã, porque eu não gosto muito de sair de moto aos domingos de manhã, mas vamos dar ali um saltinho ao Fura, onde a malta se costuma encontrar com as motas, não sei como é que aquilo está. Já há bastante tempo que lá não passo, vou só fazer uma passagenzinha e filmar uma outra motita que lá esteja, ok? Então até já, malta. Muito bem, bonito de se ver, muito bem, sim senhora, imagem bonita, ciclistas na ciclovia, oh, malta, estou a brincar, estou na tanga, ok, eu já não tenho aqueles stress todos que tinha há um tempo atrás contra os ciclistas, todos nós temos espaço. Ok, já se vê por aqui algumas motas, as ninjas. I'm a fucking ninja! Uá! Ora então, sejam bem-vindos à cidade deprimente que é Furadouro. Furadouro já teve os seus dias, mas nos tempos em que correm é quase uma cidade fantasma. Prédios antigos, velhos, sujos. É um lugar que não me diz muito, aliás, não me diz quase nada. Volta e meia que o outsider passa aqui. Mas é muito raro mesmo. Só para fazer um lamirezinho das motas que estão em exposição, eu acho que é isto que a malta faz ao domingo, é expor as suas motas, tipo, como se fosse uma vitrine, não é? Para a Feira das Vaidades. Se vocês estiverem a questionar se o outsider é um amante das motas, não sou amante das motas. Eu tenho apenas a Harley Davidson por capricho, apenas isso.
apenas capricho, até porque eu nunca fui amante das motas, propriamente dita. Nunca me suscitou muito interesse. E agora, ao entrar nos 40, deu-me vontade de experimentar motas e tal, e então comprei a Harley. Mas não sou nenhum apaixonado pelas motas. Isto é com cada duna aqui, no chão. Isto não são lombas, são dunas. Ora, vamos lá ver então. Oi, aqui não tem nada. Estão ali à frente. Se eu vir qualquer coisa que me chama a atenção, eu saio e passo a câmara. Ui, não me parece que... Não. Motas de pista, motas de pista. Mais motas de pista. Motorizadas, motas de pista, motos de pista, a malta com os fatinhos de domingo, e é isto, parece que não temos aqui mais nada, shoppers, bobbers, nem por isso, as shoppers e as bobbers e as shoppers já desapareceram do furadouro, foram para outras bandas, alistaram-se a outras legiões. Esta zona vocês já conhecem também, que é a praia de Cortegaça. Vamos dar ali só uma vistinha de olhos, saber como é que está o mar. Deve estar calmo hoje, deduzo eu. É lá, tem uns vagalhões. Está cá em cima, está cá para cima. E se realmente não fosse estas estruturas, onde é que já estaria Cortegaça? Já devia estar para aí esmurir, se calhar. Olha que fixe, umas ondinhas à maneira. Brum, ali o final do paredão leva com umas delas e é fixe ver a água toda a arrebentar no fim do paredão. É fixe. Bom, vamos continuar até aqui à frente. E os cães, quietos, e caralho, então, bem, estamos em Esmoriz, amigos, e aqui é o famoso Nicolau das Bifanas. A malta vinha para os copos aqui para Esmoriz, ali para o Gavin's, o Irish Pub, e claro, depois de umas pints, começa a dar aquela fome e um gajo, pumba! Enfiava-se logo ali no Nicolau das Bifanas, e que diga-se já, são conhecidas nacional e internacionalmente. Ah, pois é, meus amigos, aqui em Esmoriz não se brinca. É, eu tenho que concordar, e não é preciso ser nenhum gênio, não é preciso ir à NASA para descobrir que o som da moto fica muito mais agradável nos vídeos do que propriamente eu falar qualquer coisa dentro do carro. É completamente diferente. Só que, meus senhores e minhas senhoras, estamos praticamente no inverno e o outsider, pá, tenho medo e não gosto de conduzir com chuva, para mim é para esquecer. Ou então, com pisos molhados, eu, por exemplo, se vir que no início da manhã estou pronto para sair, se vir que choveu durante a noite, eu não pego na moto. Tenho mesmo muito receio de cair, daí também eu andar relativamente devagar, embora também saiba que grande parte dos acidentes são provocados com a moto praticamente parada, não é? Por causa de pequenas manobras, pequenos ajustes, malta que não chega bem ao chão com os pés e apanha um bocado de água com óleo e vamos todos por aí abaixo. Mas tenho que admitir que o sonzinho da moto, pá, é... como é que eu ia dizer... é o que dá, de certa forma, carisma aos meus vídeos. Mas pronto. É, isto está mais do que na altura de trocar de luvas. Passar das luvas de verão ou outono para as luvas de inverno.
Eu mandei fazer estas aqui por medida, mandei-as fazer um pouco mais compridas para passar por fora das mangas do casaco, assim não entra frio. Mas acho que mesmo assim prefiro as minhas luvas amarelas, são mais flexíveis e são mais quentes do que estas. Estas não têm nada cardado por dentro e as outras têm, são cardadas, o que para além de proteger do frio, torna as mãos quentinhas. Eu estou a filmar só por causa deste céu. Eu espero que conseguir, através do editor de vídeo, puxar por estas cores, porque está um pôr do sol com uma luminosidade e uma tonalidade eia, brutalíssimo. Eia, show! Conseguem ver o sol? Brutal, brutal, brutal. Lindo, fantástico. Amigos, realmente só para ter um sorriso ao final do dia com este pôr do sol, porque hoje foi um dia hiper, mega cansativo. No final dos módulos nós vamos ser avaliados, mas antes de sermos avaliados temos que fazer uma reflexão sobre as 25 ou 50 horas que tivemos mediante o curso que tivemos. E hoje acabei por fazer em 3 horas, exatamente 3 horas, fiz duas reflexões. Epá, e estou de rastros neste momento, estou com a cabeça completamente vazia, não tenho nada a adicionar a este vídeo hoje, a não ser o pôr do sol. É o pôr do sol e o roncar desta menina, é? Olha, o sol estava quase da cor do semáforo. E é isto, amigos, eu hoje já não devo fazer mais nada aqui para o vídeo, só amanhã ou sexta-feira, ok? Ficamos por aqui hoje. Opa, opa, olha elas, adoro estas luvas. São muito quentinhas e são muito flexíveis, mas não é disso que eu quero falar hoje. E hoje vou-vos dar só uma dicasita para quem gosta de ver vídeos no YouTube e acompanharem uns gajos porreiros. Eu apanhei estes últimos dias um canal que se chama Million Dollar Bogan, ok? Vejam dos últimos vídeos que esse senhor fez, porque ele fez uma viagem longa na Austrália com uma Harley Davidson. Acho que é uma Road King, uma edição especial de uma Road King, acho que é isso. De base, ele não alterou absolutamente nada, completamente stock, ok? Portanto, tenham uma vista de olhos, depois digam qualquer coisa, o que é que acharam desses 3 ou 4 vídeos sobre a viagem ali à volta da Austrália. E então, já pesquisaram? Eu sei. Eu vou-vos dar tempo. Mas deem uma vista de olhos, eu não tenho nada a ver com ele, nem nada que se pareça, mas achei super interessante a forma como ele fez, não é a volta à Austrália, porque ele não deu a volta, mas andou uns bons quilómetros, eu não sei ao certo quantos, mas fez uma carregada de quilómetros, aquilo deu tipo para 9 dias, 10 dias, acho eu, por aí fora, ok? Outra coisa, hoje é sexta-feira, finalmente entrada de fim de semana. Hoje, como não choveu, eu fui de moto, mas vindo embora estava aquela morrinha, acho que é morrinha que se diz, aquela chuvinha molha-tolos, exatamente, e posso-lhes garantir que já não me sinto minimamente confortável com o piso molhado, portanto, eu tenho muito, ia dizer respeito, não é respeito, é medo, tenho mesmo medo. Portanto, alguns vídeos agora para o inverno, se calhar, vão ser apresentados dentro do meu carro, e não na moto, tá bom? Mas acho que é compreensível. Aliás, eu não posso sair de moto a pensar apenas nos vídeos. Portanto, a moto para mim tem que ser uma coisa que me dê prazer e não algo que me deixe tenso com receio de cair ou me aleijar ou riscar a moto, danificar a moto, por aí fora, ok? Mas acho que é. É, claro que é compreensível.
opa Chanel, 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 opa rapa, pararara, pa, pararara, pa, para, para, pa, para, para, pa, para, para, pa. Que está um frio que vai desde o dedo mindinho até à ponta do caralhinho. Sejam bem-vindos ao sábado do Outsider. Se chegaram cá no vídeo, os meus parabéns, vocês são os maiores. E embora hoje eu não esteja assim muito inspirado, quis dar uma voltinha de moto para aproveitar este sol. Não percebi isto. Siga, não estando eu ainda muito inspirado, quis dar uma volta de moto, aproveitar este sol, como estava a dizer. Trouxe a máquina fotográfica comigo, viu-se se calhar parar ali na zona dos barcos, nos moliceiros, para absorver um bocadinho desta luz solar que é impecável e se calhar tirar uma outra fotografia a mais meia dúzia de barcos. A maré está vazia, não sei se apanharei alguma coisa de jeito hoje. Vamos a ver, a ver. São poderoso. Só mesmo um bocadinho que eu estive ali. A maré está baixa, como vocês podem ver. Não tem o mesmo encanto, digamos assim. Mas deu para aproveitar ali os 5 minutinhos, tirei essas duas fotos. Ficaram porreirinhas, mas muito normais, digamos assim. Às vezes não é necessário elaborar muita coisa. Às vezes as coisas mais simples são as mais agradáveis. Embora haja já um montão de fotografias idênticas a essas que eu tirei. Ainda chegamos a tempo de ver o ferry partir. Um dia destes tenho que fazer a passagem do lado cá para o lado lá. Olha, estão ali os gajos dos coletes amarelos. Ui, tiveram a fazer aqui alguma revolução? Ah não, são só os empregados do barco. Este local e esta estrada é como cocaína ou heroína para o outsider. Eu pelo menos duas vezes por mês tenho que cá vir, tenho que passar por aqui. É um vício que não quer sair do meu corpo, embora eu já tenha feito aqui muitas imagens, muitas fotografias ou algumas fotografias. Perdão. Eu tenho sempre vontade de continuar a vir cá. Sempre. Sempre, sempre. Tenho muito mais tendência ao sair de casa, virar para sul e vir até esta zona. É um vício. San Jacinto e esta Nacional são um vício para o outsider. Agora vou aproveitar e vou tomar um cafezinho com a minha sócia. Ok? Tchau aí, malta. A gente já se vê lá mais à frente. Focar num objetivo. Todos os dias existem objetivos e a lei e a ordem aqui é ter objetivos. Por muito pequenos que sejam, foque no objetivo, seja ele qual for, nem que seja fazer a cama de manhã, seja noutra coisa qualquer, foque-te pequenas coisas, foque-te e segue. Segue com esse foco e eu acredito que a gente deixa de estar tão preocupado com a nossa mente, sabendo se me apetece deitar, se me apetece dormir ou fazer outra coisa qualquer. É extremamente difícil, é extremamente complicado, é extremamente duro ter sempre estes pequenos objetivos para quem tem problemas de psicológicos, digamos assim. Foca-te em te focar. Foca. Ok? Dirijam-se para um objetivo, por muito pequeno que ele seja, dirijam-se para esse objetivo e cumpram esse objetivo. Caso contrário, vai ser complicado dar a volta por cima.
mesmo o simples facto de eu me levantar da cama e de me vestir pode ser diferenciado pelo tipo de roupa que vou vestir. Ou seja, será que vou manter o meu pijama ou vou trocar para roupa de sair para a rua e fazer qualquer coisa? Às vezes esta decisão anda aqui à cabeçada, anda às turras cá dentro. Um gajo tem que ser forte e temos que forçar. Não há hipótese. Tem que se forçar para as coisas acontecerem. Não é novidade para ninguém. Isto é mais uma verdade de lá para Alice. Foca-te para que as coisas aconteçam. Uma das coisas que ajuda é sair de casa. Só que também, muitas das vezes, essa vontade para sair de casa não existe. Temos que forçar para que essa vontade exista. Só o facto, realmente, como disse lá atrás, de trocar de roupa é o suficiente para começarmos a mudar de vontade e de atitude. A moto é uma ajuda. É extremamente complicado. Para quem não entende, é extremamente complicado entender este tipo de situação. Mas o facto de ter vontade para tirar o pijama, vestir roupa para sair, preparar luvas, balaclava, capacete, câmara, chaves, comando, tudo isto pode ser extremamente complicado para alguém que tenha problemas ou distúrbios mentais. Atenção, eu falo aqui em distúrbios mentais, mas não estou a falar de malta tipo psicopatas e coisas do género. Não, pá, malta que esteja com alguns problemas em lidar com a sua saúde mental. É muito fácil ir abaixo, muito fácil mesmo. Às vezes basta uma pequena imagem, basta um som, por exemplo, um pequeno som, basta uma pequena palavra para desmoronar tudo. É como se fosse um castelo de cartas numa praia com vento. A moto ajuda a sair de casa, sem dúvida. Eu prefiro pegar na moto do que pegar no carro. E o carro é mais fácil de pegar nele, não tenho que preparar nada. É entrar no carro e seguir viagem. De moto eu não vos consigo explicar muito bem o porquê ou como é que funciona, porque não consigo explicar, mas o que é certo é que toda esta preparação, pequenas coisas, desde trocar de roupa, calçar as botas, andar de moto, as luvas, a balaclava, o capacete, tem um filho da puta aqui encostado a mim, não sei porquê, não vais passar por cima e não, portanto, desmerda-te sozinho aí atrás. E pronto, já estou na rua. Já estou a falar convosco novamente, vou aproveitar para tomar um café aqui no obsequinho, se calhar recolher algumas imagens. Já me sinto melhor, acreditem, por muito pouco que a gente possa fazer, qualquer coisa que a gente faça ajuda a melhorar. E já agora, uma dica para quem fez hipnose, tratem da vossa respiração. Ok? É fundamental a respiração. De vez em quando, inspirem. Expirem com calma, ok? Levem o oxigênio ao vosso cérebro, porque vai ajudar muito, tá? É só esta a dica para hoje, que é domingo. Podia ir tomar café com a minha sócia. Mas não é a mesma coisa, há momentos em que são apenas meus e não é que esteja a fazer algo de errado ou de moralmente incorreto, não, nada disso. Mas há coisas que me cabem a mim fazer sozinho. Nem sempre, nem nunca, mas há coisas que eu tenho que fazer sozinho. Não está aqui ninguém, portanto posso falar à vontade. É complicado porque às vezes eu estou em frente ao computador
bloqueio, estou a pensar noutra coisa qualquer e que até era interessante partilhar, mas no momento em que se liga a câmara, no momento em que eu sei que vou ter que fazer um vídeo e que as outras pessoas têm de entender aquilo que digo, é muito mais complicado. Portanto, muitas das ideias acabam por ficar descartadas porque eu não estou a filmar no momento real em que estou a pensar. E talvez, não é talvez, e aquilo que acontece é que eu acabo por guardar essas ideias e tentar colocá-las mais à frente quando ando de moto ou quando paro aqui, por exemplo, no Bussaquinho ou noutro sítio qualquer, paro para explorar essas ideias. Para quem tem alguns problemas psicológicos onde se sente pressionado, cansado, não há grandes hipóteses. A ajuda profissional é fundamental, mas a vontade tem que vir de dentro, não há a mínima hipótese. Os comprimidos ajudam, as terapias ajudam, a força principal é a tua, ok? Foca-te em coisas que possam parecer banais, mas que não te estão a apetecer fazer. E elas deixam de ser banais e que acabam por ter uma importância e um peso tremendo, por muito simples que essas tarefas, que esses objetivos sejam. Tá? Meus caros amigos, outsiders, eu considero malta que vê os meus vídeos outsiders, não são pessoas iguais à maioria, não se enquadra naquilo que rege as leis da sociedade, são outsiders. Portanto, a todos os outsiders por aí fora, um forte abraço para vocês, ok? Um aperto de mão com força, tá? Com carácter. E ficamos por aqui neste vídeo, tá bom? Eu peço desculpa de terminar de uma forma, se calhar, um bocadinho mais triste, mas é o que é. São os vídeos do Outsider, tá? Até ao próximo vídeo, amigos. Agora sim, tomei condições de ir tomar um café com a minha sócia. Companheiros, até ao próximo vídeo.